sunshine and the day. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. I'm gonna let the sun shine in the day. And I will leave my windows open so I can see talking when you blow the trees. Os cadernos, mas caderno 20. 15 matéria, 10. Olha que lindo da plantinha. Oi, cadernos, olha. Ensaio dos Correios já não foi, Mica? Olha o preço, ó. Isso aqui é na Mix. O celular tá travando, meninas. Tá pausando sozinho. Vai ao mercado? Vou comprar umas verdurinhas lá no supermercado. Deixa eu olhar ali do outro lado, Mica. O que é que tem ali de organizadorzinho? Ver se tem aqui. Vou comprar uns vasos desse, Mica. Grande assim, ó. Coloca lá na frente com duas plantas. Ah, tu quer que volte? Vem pra cá, mamãe. Vai atravessar? Menina saiu lá dos Correios, passou na Mix, tava uma zoada de sombrinha aí, sombrinha, tá só tá quente, sombrinha. Eu tenho que levantar, no caso, tenho que levar, não dá pra levar. Aê, agora, cabela. Agora eu vou no mercado ali comprar umas verduras, né, mãe? Essa couve Menina, cheguei em casa. Deixa eu mostrar pra vocês o que eu trouxe lá da Hortifruti, né, do supermercado. Eu peguei essa melancia, que tá dando, que deu, né, na verdade, R$5,95. Acho que ela tá docinha, que ela tá bem vermelhinha. É, trouxe jirimum, aqui a gente chama de jirimum, tá? Não sei por aí como é que é o nome. Aqui é jirimum leite, deu R$2,58. Peguei duas cenouras. Ó, deu R$1,88. Aí eu trouxe um couve. Oxe, couve não, gente. Um alface. A alface tava R$1,99. Peguei esse couve-flor. É uma banda, tá? De couve-flor. Até porque, né? Só quem come aqui sou eu. E olha lá, às vezes me quer, come assim. Só que eu vou começar a dar a Mikael já. Hoje eu vou fazer pra ele um couve-flor refogado. É... Comprei esse couve-flor, aí deu R$3,55. Peguei batatinha inglesa, deu R$3,33.
Peguei chuchu. Chuchu, peguei dois. Deu 2,19. Focou. 2,19. Aí eu peguei laranja pera. Aqui o quilo tá 2,39. Eu peguei 5 laranjinhas e deu 2,3. Eu também tinha pegado mais, né? Ó, deu 2,3. A amiga pegou essas coisinhas aqui, assim, ó. Duas coisinhas desse aqui. Esqueci o nome. Ai, esqueci o nome agora, gente. Ah, um nomezinho desses assim que é de bolsinha. Aí vem assim. E pegou essa pipoca aqui da Pipos, da Sombras, Pipos Vitaminar. Então, essas coisinhas aqui, gente, deu 28. R$28 essas comprinhas aqui, tá? De verdura, legumes, né? E algumas frutinhas lá no mercado, no supermercado. Passei nos Correios, como eu mostrei pra vocês, mas não tinha muita coisa lá. O que eu peguei foi um pacote, que foi da Shein, que chegou. Tá pra chegar mais, né? Mais dois. Só que só veio uma peça. Aí os outros dois pacotes, vai vir o restante das peças. Aí eu vou gravar pra vocês, tá? Agora, eu vou colocar o almoço. Começar a fazer o almoço pra gente. E eu vou compartilhando com vocês, tá? O nosso dia hoje. Meninas, agora eu vou dar melancia pra Mikael. É hora dele, ele comeu, era 7h30 da manhã. Tomou o mingauzinho dele, né? Aí seria pra comer 10h30, né? Isso? São 10 e um pouquinho, ele já tá querendo comer. Aí, em vez de dar um mingau pra ele, vou dar uma frutinha. Vou dar melancia pra ele. É a primeira vez dele comendo melancia. Porque comendo, porque vai ser os pedacinhos, né? Tem como chupar, chupar é a gente que, né, ficar chupando a melancia. Mas eu vou partir aqui e vou dar pra ele. E começo a fazer o almoço, tá? Sky's beautiful and so are you. I wanna make it up to you, start something new. Yeah, I've been thinking of the parts I play for you. Now I'm drinking from the bottle as I do. It's like a long dream. You're on the wrong. Mamãe, ela chegou, tô, eu. Tu gostou, mamãe?
Então, nós voltando aqui. Já coloquei um feijãozinho pra cozinhar. Estão escutando a zoadinha da panela? Já cozinhei um arrozinho branco. Vou temperar o peito do frango. Eu vou assar ele no forno. Eu vou temperar ele. Vou colocar couve-flor no vinagre. Deixar um pouquinho no vinagre. Já já eu lavo. E vou colocar pra cozinhar no vapor. Uma cuscuzeira pequenininha que eu tenho aqui. Pra dar pra Micael e pra mim comer também. E quem quiser comer, né? Mas é que as meninas não vão querer. Gente, começou a cair, ó. As minhas unhas. Tem algumas só. Da outra mão, acho que caíram as duas, já foi três. Mas é isso. Tem que esperar cair, né? Porque se for puxar assim, aí dói a unha, né? Porque como é colado, então tem que esperar cair por ela mesmo. Aí você pode colocar daqui uma semana, 10 dias, que é pra unha respirar. E que pode colocar novamente. Porque não é em gel, né? É unha colada, unha postiça colada. Então, tá o feijãozinho cozinhando. Vou cortar também a melancia pra colocar na geladeira já cortadinha, sabe? Na tapaué, pra facilitar também. E eu vou compartilhando com vocês por aqui, tá? Gente, vocês vão me ver 2 dias, tá? Com a mesma roupa. Porque eu tô gravando 2 vídeos com a mesma roupa 2 dias seguidos. Porque eu tô gravando no mesmo dia, tá, gente? Tô tentando gerar conteúdo aqui pra ter videozinhos extras. Porque eu tô sem vídeo extra no canal. Então eu gosto sempre de ter um videozinho extra, porque vai que não consiga gravar, ou esteja doente, eu preciso sair e já tem um vídeo extra guardado. Sempre gosto de ter. Aí, pessoal, tô com essa blusinha, tá? Hoje vai 2 vídeos com essa mesma roupa, que eu não vou estar trocando roupa, né, gente? Estando pra poder estar gravando um vídeo. Então aqui é realidade, tô gravando 2 hoje, tô, e vai pra vocês um dia no outro vai o outro, tá? E tá tudo bem. Mas é isso, bora lá. Eu vou terminar de cortar melancia, temperar o frango e também colocar couve-flor pra cozinhar, tá? Pro almoço. Bora lá. They were in high school when they met and things got kinda awkward. Sparks in the air. He would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. And one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart, and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you, and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper, and started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining, or something cliche like, ooh, baby, I only want you. It's true. And then he said, I wrote you a love song, and I tried to make it beautiful. It's a song about your sweetheart, and how nobody can steal me away. Yeah, I am yours, 'cause I want you, and I wanted you to know. As he sang, she started to dance, grabbed his arm and took his hand. He held her close under the moonlight as they kept on dancing. Eu vou colocar aqui, meninas, pra assar no forno, um fiozinho assim de azeite. E vou colocar cebola, rodelinha de cebola, não muito, só pra dar aquele sabor a mais. Já tem cebola no frango, né? Vou colocar só umas rodelinhas aqui e um pouco de alecrim, tá? Mas bem pouquinho aqui por cima das cebolas. A hard thing to know
that your soul will stay hollow. Eu cortei todas as toda a melancia, né, que eu comprei. Deu esse tanto aqui, ó, bem cheio o pote. Vou colocar na geladeira, a tapoezinha, coloca na geladeira, que quando precisar, né, já tem tudo cortadinho. Já terminei o almoço, só tá faltando mesmo o frango aqui finalizar, mas tá quase bom. Ó, tá bem douradinho. Aqui, ó, tem um arroz escorridinho, bem soltinho. Ali tem macarrão, eu fiz ontem, sobrou, eu já tirei. Aqui tem um pedacinho de galinha cozida. Aí aqui ficou o brócolis. Deixa eu ver se eu... Não, brócolis? Não, couve-flor. Já veio com brócolis. Ó, couve-flor. Mikael dormiu, é quando ele acordar, eu dou o almocinho dele. Vai ser um pouquinho mais tarde, vai, mas eu vou dar mesmo assim. E aqui ficou o feijãozinho, ó. Bem temperado, do jeito que a gente gosta aqui, tá? Com jirimum, chuchu, batatinha. Aí fica assim, um caldinho bem grossinho, ó. Tá fumaçando, olha só. Desliguei agora. Esperar agora a Miquel chegar. Deve tá vindo já, pra almoçar todo mundo junto. O almoço já tá pronto, né? Falta só finalizar o frango, mas a hora que ele chegar, a hora que finaliza o frango, aí já desligo, a gente almoça. Acho que eu vou fazer só uma saladinha de alface, tomate, somente isso agora, pra completar aqui o almoço. Meninas, eu esqueci de mostrar pra vocês, Mikael almoçando, gente. Falei pra Ávila nesse instante que eu esqueci completamente de gravar. Eu amassei feijão pra ele, coloquei feijão, franguinho desfiado, coloquei um pedacinho de batatinha, aí amassei também e coloquei o couve-flor e machuquei. Aí eu coloquei assim, porçãozinhas, sabe, separado, que é pra ele sentir o sabor e o gosto, né, de cada um. Depois eu fui misturando o franguinho com couve-flor, um franguinho com feijão e a batatinha. Olha só, comeu quase tudo. Tinha uma porçãozinha aqui, uma aqui e outra aqui. Sobrou só isso aqui, ó. Ele ama comer, gente, comidinhas assim. Quer dizer, ele gosta de comer tudo. Comidinha, mingau, leite, tudo. Tudo. Graças a Deus, né? Por enquanto,
Ele não tá rejeitando nada. As meninas também eram assim, viu? Comiam bastante. Depois que começou a crescer, foi desgostando de verdura, de legumes, uma coisa, de outra, de feijão, né? Mas espero que ele continue gostando de tudo. Aí em cima da cadeira de balanço. Meninas, agora já são 5. Vai dar 6 horas. Hoje já são 6 horas, eu nem sei. Mas tava faxinando ali a sala, que foi ontem pra vocês, né? O vídeo que vai um dia antes desse vlog. Tava, primeiro vou soltar a faxina, depois vou soltar esse vlog que eu tô gravando hoje. E Mika tá aqui. Vou fazer um pão de queijo pra gente. Mas antes, as meninas amam, né? Micaria principalmente. É um pão de queijo bem facilzinho, que eu já fiz aqui no canal, que é só queijo ralado, creme de leite e polvilho doce ou azedo, tá? Aí vai misturando aos pouquinhos pra dar o ponto de amassar. Viu o banco? Viu o banco? Viu o banco no canto, não sei onde. Não lembro onde foi. Aí eu vou tirar umas roupinhas do varal, que só agora que eu tive tempo, que tava na faxina, né? Preciso tomar um banho, lavar esse cabelo, a raiz tá oleosa. Vou tirar essas roupinhas do varal e vou estender outras, tá? Gente, a iluminação aqui é terrível, então ignorem. A lâmpada aqui não é tão forte, porque o quintal é grande, a área é grande, e só tem uma lâmpada que é essa aqui de cima, ó. Ela é enorme. Sabe, essa lâmpada, mas só que não clareia bem tudo. Então, eu vou tirar as roupas do varal e vou estender umas que tá ali no tanquinho, porque pra amanhã já seca rapidinho. Eu quero pintar essa parede aqui, meninas, ó, aqui da área, de branco, sabe? De cal branco mesmo, aquela tinta cal, que pinta com pincel. Perguntar-me que é se ele pinta pra mim, porque eu quero estar gravando os videozinhos de recebido da Shein e outros, né, que tiver, em nome de Jesus aí, vamos profetizar coisas recebidos novos. E os vídeos do Instagram eu quero gravar aqui atrás, porque assim, a casa não é tão clara. Eu não tenho, assim, cômodo certo só pra gravar. Tipo, um mini estúdiozinho, um mini escritório, sabe? Só pra gravar esses videozinhos assim, eu não tenho. Então, o que é que eu pensei? Como a iluminação da casa não é tão boa, de pintar essa parede aqui pra gravar aqui na iluminação natural. Não tem coisa melhor do que iluminação natural, né? O vídeo fica bom, a qualidade fica boa também, a iluminação fica boa, fica claro o vídeo. Então eu quero pintar essa parede aqui. Perguntar se me quer pintar pra mim, porque cal, eu até pinto, só que eu amo pintar a casa, sabe? Pintar essas coisas assim, portão, porta. Só que lá em cima eu não alcanço. Aí acho que eu vou pintar pelo menos só a metade, assim, só aonde pega mais a câmera. Pra mim ter um fundo mais bonitinho, né? Pra não ficar os tijolos mostrando. Mas é isso, eu vou estender aqui, tirar essas roupas, estender essas que tá no tanquinho. Se der, eu compartilho. Eu vou usar aqui o creme de leite. É aos poucos, né? Eu já fiz aqui. Já mostrei. Da vez que eu faço, eu mostro pra vocês. Aí eu vou colocar aqui um queijo ralado. E aqui esse polvilho doce, ó.
Que dá até pra fazer esses biscoitinhos. Mas eu vou fazer pão de queijo que Michele gosta. Aí eu tô usando esse queijo ralado, mas é bom usar aquele parmesão, sabe? Ralado, que é mais grossinho. Esse aqui é bem ralado mesmo. Aí eu vou colocar, não sei se eu vou fazer tudo ou só a metade. E vou colocando o creme de leite aos poucos, tá? Até dar a consistência certa. Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way, don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand, look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright. I'll be right here, I swear that I'll stay here with you. Hold me closer, I wanna stay here with you. All that we have is each other now, I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough, if you're giving me your love, giving me your love. Olha só, já assou os pãezinhos aqui de queijo. Deram mais, tá? Do que esse aqui. Acho que deram 15. Uma forminha deu 15 e outra forminha deu 6. Então deram o quê? 21, né? 21 pãezinhos, mas só tem esses, tá, gente? Agora, quase que eu não mostrava pra vocês, né? Quase que não ia dar tempo gravado e como foi que ficou. Isso aqui é o fundo, né? Embaixo dele, que fica assim, mais marronzinho. E eles ficaram assim, ó. Fica bem douradinho, gente, ó. Só que é bom comer bem quentinho, né? Porque ele fica a casquinha duro, mas dentro fica macio. Aí quanto mais ele esfria, mais ele fica a casquinha mais sequinha, né? Mais durinha. Mas, eita, você tava mostrando. Ó, mas dentro, ó, fica assim, ó. Né? Você já sabe, né? Que já viu aqui no canal fazendo. Dentro fica bem macio, ó. Com um cafezinho, vou comer agora, meninas. Vou aproveitar para finalizar o vídeo de hoje por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal. Fiquem com Deus, até amanhã, se assim Deus nos permitir, tá bom? Então, deixa o like de vocês, se inscreva aqui no canal, que é muito importante também, meninas. Então, fica aí com o finalzinho aí, com esse pãozinho de queijo caseiro aqui, feito em casa, ó. Com requeijãozinho, ele bem quente com requeijão e fica uma delícia.